Olá pessoal, aqui é o Lino Aloy, da Aloy Info, trazendo mais uma sessão de brinquedo. Esse brinquedo aqui é muito legal mesmo. Sei que tem uma criança aí que está precisando presentear. Olha aqui, ó. Esse é o Combat Aircraft, que funciona com 4 motores. Ele é um drone com funcionamento e design de avião. Ele funciona com uma bateria, tem esse controle remoto, que é muito parecido com os dos drones. Funciona com 3 pilhas 3A. Vem um kit avulso aqui, é o cabo de carregamento, é a chave de retirada das hélices e um kit de hélices. Tá? Para você que é hobbyista, gosta de brincar num parque, tirar um lazer, isso daqui é muito legal, tá? Eu também aconselho para você que queira presentear uma criança, tá? Conto com a compra de vocês, Lino Aloy da Aloy Info. Obrigado!